Umbrella Corporation. Eles liberaram o Audi Black. Não, o Audi Black não tá. Nossa, mesmo. Início da rodada. Pra nós, é o seu. Perdendo tudo isso. Vitória. Você tem que agir embaixo dele. Ponto do possível. Não pode puxar. Tá com esse microchip aí. Boa.
Tem que ir com ele, mas vai sentir. Boa, galera. Vai lá, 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 v
Boa, tá aí na frente. Ei, protege. Carrega. É isso, cara. A equipe Alfa venceu. Isso. Ganhamos. Não era pra ter gravado essa porra aí, não. Não valeu. Foi de mil, esse não valeu não. Não valeu não, hein? Não valeu não. Não é pra...